Gente, tudo bem? Não reparem que eu tô com o mesmo vestido, tá? Isso aqui é um vestidinho que eu tô de saída. Esse é o terceiro vídeo que eu tô gravando em consequência, em sequência já, porque eu não quero perder tempo. Tô aproveitando aí já para atualizar vocês e deixar tudo pronto. Então não reparem que eu tô com o mesmo brinco, a mesma maquiagem, mas eu vi essa sacola aqui. É um vídeo que eu nunca fiz no canal sobre comprinhas, tá? Não sei se eu vou fazer outras, não me sinto assim muito à vontade. Apesar de gostar muito de ver vídeos de comprinhas, porque às vezes a gente se inspira nas compras que as meninas fazem, né? Eu gosto bastante de assistir. Para fazer, ainda não me sentia muito à vontade. Eu vou fazer porque a gente entrou aqui na Itália no saldo dos italianos. E os preços são alucinantes. Então eu deixei essa sacola aqui separada, fiquei pensando, faço vídeo, não faço. Então olhei para lá, tô com tempo. Daqui a pouco a gente está saindo para almoçar na minha sogra, então ainda dá tempo de eu fazer esse vídeo. Eu falei, ah, eu vou fazer, mostrar para o pessoal os preços das coisas que realmente, se você está preparando uma viagem para vir para Itália, para Europa. Se você preparar e pegar a época de saldo, vale realmente a pena porque eles abaixam assim até 80% do valor, sabe? Então são preços baixos, bons e a gente aproveita, né, gente? Se tá precisando, então melhor ainda. Eu vou mostrar uma partezinha da compra que eu fiz, tá? Não vou mostrar tudo, mas assim vocês podem ter uma ideia dos preços aqui nos saldos italianos que a gente tanto fala, né? Ah, saldo, saldo, mas de quanto é esse saldo, né? Então achei interessante dividir com vocês essa diferença de valores e são coisas de qualidade, de marca. Por exemplo, eu entrei na loja Zara, tinha fila, coisa, meu Deus do céu, preços realmente baixos. Você toca numa bota realmente de couro, você toca numa saia, o tecido, a qualidade, a costura, não tem um buraco, não tem um fio solto. São coisas que valem a pena e às vezes você encontra por 5 euros. Então, vale a pena, né? Essa comprinha eu fiz na H&M, aqui se diz H&M. Para quem não conhece, vou mostrar essa sacolinha aqui, essa daqui. Espero que esteja enquadrando aí para vocês. Então, vou mostrar. Deixa eu ver se estou com a mão limpa. Sim. Peguei uma camisa. Olha. Essa camisa é da primavera. Ah, eu fui no primeiro dia do saldo. A gente estava passeando e já era o saldo. Então, eu aproveitei e falei: ah, então eu já vou comprar alguma coisinha. Se você vai ao fim, quando está acabando o saldo, normalmente em fim de janeiro, em algumas regiões até fevereiro, você encontra, né, os preços bem baixos. O preço abaixa mais ainda. Então, por exemplo, essa blusa que é de primavera, né? Você vê que ela é bem de algodãozinho, ligeira, né? Uma camisa cor-de-rosa. Ela estava por R$ 24,90 e eu paguei 15 euros. Tá? Então aqui abaixou de 10 euros, né, o valor. Mas olha, gente, 15 euros uma camisa assim, perfeitinha, né? Eu adorei. A manga, se você dobra, ela fica branquinha, assim. Esse detalhe. Uma blusinha de malha, de assim, ó. Pra colocar por baixo de uma roupa de inverno, né, de lã. Ou com uma calça jeans e um cachecol. Né, um casaco de couro, um bonito colar, blusa normal de malha, tá? Um pouquinho suplex. Ela tava R$ 17,90. Vê que o preço já é baixo, né? E paguei 9, 10 euros, tá? Blusinha basiquinha, uma malha pro frio, abertinha. Ó, vendo? Ela estava R$ 17,90. Foi para 9,99 e eu paguei 5 euros. Vendo? A malha de frio, você coloca uma que eles chamam Dolce Vita, que é uma gola alta, né?
Cobre bem aqui o peito, né? Se vai usar assim, aí já é meio primavera, tá? Senão pega resfriado. Comprei também esse cachecol, não sei exatamente como ele se chama, mas é aquele que você coloca assim e depois você enrola ele. Tá? Eu não tô com espelho aqui, mas é mais ou menos isso. Você arruma bonitinha. Fica assim, bem quentinho aqui, ó. Ai, que gostoso, né? Vou tirar. Deixa eu ver. Esse daqui, cadê o precinho dele? Ele estava R$19,90. Ah, eu não tá a etiqueta do antes, né? Ah, tá. 19 nada. Ele estava R$39,95 inicialmente, tá? Foi abaixando e no saldo ele chegou a 5 euros. Gente, de 40 para 5, qualidade, tá? Do tecido de lã, bem quentinho, bem charmoso, elegante, né? Então, realmente, gente, esses saldos é de enlouquecer. Mais uma malha de frio que eu estava precisando. Essa daqui, ó, corvinho, bem quentinha, ela fica ajustadinha no corpo, tá? Não fica largona, não. Corvinho. A gola mais altinha, assim, ó. Essa estava, nossa, 79 aqui. Agora eu não sei, porque tem duas etiquetas. Aqui diz que é que tava 60, né? R$59,90 para R$29,99. Aqui diz 79, então eu já não sei exatamente qual é qual, mas eu paguei 15, tá? 15 euros. Vale ou não a pena, gente? Muito, né? E essas são peças, assim, necessárias, tá? Não foi nenhum luxo, assim, ai, que linda, vou comprar. Não, são coisas que realmente eu tava querendo, tava precisando, sentindo falta de um pouquinho de mudar, né, no armário. Comprei meias para o Lorenzo, mas ele já guardou também um pacote com umas 5 meias, todas iguais, né? Homem não tem muito luxo, né? Não tem muita escolha. E o pacote todo com umas 5, 6 meias, ele pagou menos de 10 euros. Então, é que já tá na gaveta. Aí comprei essa daqui para Ana Lu, que é meia calça de lã. Vem duas, tinham várias, tá, gente? Com desenhos. Eu quis a cor neutra mesmo para ela usar também embaixo de calça para esquentar, não só para usar com vestidinhos à mostra, mas usar embaixo também de calça, porque só a calça no inverno, né, abaixo de zero é muito frio. Então eu prefiro assim a lã da calça também não machuca a pele dela. Então duas calças que vinham aqui, né, ó, que eu abri para ela ver, que ela queria ver. Paguei de 18 euros, 17,90, né? Paguei 9,95. Aí eu não suporto esses centavos aqui, eu prefiro arredondar e falar 10 euros. Mas enfim, vocês estão vendo aí? Tá? Aí comprei para finalizar, tá? Que eu não quero fazer um vídeo longuíssimo, não tô pegando tudo. Só parte da comprinha. Comprei algumas coisas para mim de maquiagem. A marca é lá da H&M mesmo. Então, um pincelzinho pra nem abrir, olha. Ele vem aqui. Deixa eu tirar ele do saquinho. Ele numa ponta, ele é chanfrado. E na outra, ele esfuma, né? Olha. Aqui e aqui. E esse daqui, ele estava. Cadê? Aqui. R$5,90 e eu paguei ele R$2,95, tá? Então, metade aí do preço. Muito legal, né? O outro pincelzinho de esfumar também, tá? A gente não tem segredo, tá? É R$5,90 e paguei R$2,99, tá bom?
Não resisti, estava precisando de um estojinho de sombra. Eu não abri nada ainda, gente. Deixei aqui. O pior é que não, aqui não está falando, né? Preço. Ah, tá. Tá aqui. Então, ó, estojinho com essas quatro sombras. Olha que bonitas são. É cor violeta, preto ou cinza. Um roxinho bem suave, um branco. E ela saiu de R$ 5,99 por dois, R$ 5,90 por R$ 2,99, tá? Preço ótimo também. Agora essa foi demais, né? Ó. São sombras também, Ashdon, sombras. Elas eram R$ 5,90, foram para R$ 2,99 e eu paguei 1 euro. Gente, 1 euro. Isso aqui é perfeito para a gente colocar na bolsa, em viagem, né? Para dar uma retocada. Não dá para passar e não pegar, né, gente? É coisa que não, a gente não consegue, né? A gente tenta não pegar, mas 1 euro, meu Deus, tá ótimo. Então é isso, gente. Esse foi um vídeo, o primeiro vídeo de comprinhas aqui do canal. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, onde praticamente eu não estou mostrando o que eu comprei, mas sim o preço que eu tô pagando, se vale a pena, se não vale. Se você gosta desse tipo de vídeo, deixa um joinha para eu entender que você gosta. Se não, deixa nos comentários: ah, Daphne, não tem nada a ver no teu canal, não tem problema. Eu sei lidar muito bem com críticas, tá bom? Eu não tenho problema com isso, desde lógico que exista educação. E agradeço vocês por terem assistido até agora. Se gostarem do vídeo, compartilhe, claro que isso ajuda o canal. E tenham uma ótima semana. Um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau!